Salve, salve galera! Começando mais um vídeo. E o vídeo de hoje, pessoal, é com oferecimento da Royal Partner. Deixar para vocês aí a imagem da empresa. Pessoal, essa empresa é do meu grande amigo e cliente Luiz. Luiz, eu vou explicar para vocês. Conheceu a gente, pessoal, nem através das redes sociais, mas através de indicação. Ele conheceu a gente através do seu amigo aí, o Thiago Nascimento, que foi um cliente que conheceu a oficina através das redes sociais. Hoje, praticamente os dois meios aí que o pessoal está encontrando a gente é assim, galera. Através das redes sociais, principalmente o canal aí, nosso canal no YouTube, e através de indicação. O pessoal está gostando aí, está curtindo o nosso trabalho, está indicando para outros. E foi o caso aí do Luiz. O primeiro serviço que o Luiz faz com a gente. O Luiz aí é proprietário da Royal Partner, é uma agência de câmbio, não é câmbio de carro não, viu galera? É câmbio aí de moeda mesmo. Então galera, o cara é um especialista financeiro. A dica que eu deixo para vocês aí é: precisou trazer alguma remessa do exterior, alguma coisa tipo você, criador de conteúdo, por exemplo. Ele trabalha lá com alguns criadores, procurem ele. Pessoa idônea, muito honesta, com certeza vai trazer uma proposta bacana aí, proporcionar uma coisa boa para ambas as partes, fechou? E é isso, ele trouxe aí na sua Nissan Livina para a gente estar fazendo a manutenção. Registramos algumas partes dessa manutenção, porque a gente não tem nenhum vídeo, galera. A gente praticamente quase não tem vídeo de Nissan no canal, de manutenção de Nissan, e a gente atende bastante Nissan, tem bastante clientes com Nissan. Então agora os Nissans que forem entrando, a gente vai estar realizando um videozinho aí, seja lá a manutenção que for feita, e vai postar e colocar para vocês. Inclusive o Luiz está para trazer já mais um Nissan dele, viu? Ele tem também um Nissan March, e aí talvez eu também faça um videozinho aí, atualizo vocês aí sobre essa manutenção, fechou? Ó, agradecer ele pelo presentão, galera. Canecona aqui para tomar aquele cafezinho que eu gosto. Show de bola, caneta, cardeneta ali pra gente controlar as finanças. E é isso. Obrigadão, Luiz, espero que tenha curtido o carro. A gente já entregou o carro, né? Já tem mais de uma semana, para vocês terem uma ideia, que a gente entregou esse carro. E eu acredito que ele gostou. Vamos ver se ele deixa um comentário aí para vocês aí no canal, falando sobre o nosso serviço, fechou? Tamo junto, vou chamar a vinheta e bora curtir o vídeo aí da manutenção dessa Livina. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Galera, eu vou deixar uma dica bacana de diagnóstico para vocês. Esse aqui é um defeito recorrente aí no Tida, Livina, até mesmo se encontra no Versa, né? Em alguns carros da Nissan, que deixa muita gente louca e não descobre. Para isso, ó, só dar uma marretona dessa aqui do Chapolin, uma marreta de borracha. Carro erguido, vem aqui dar umas pancadinhas, ó.
Ó, vou bater, ó. Acho que tá dando pra pegar, né? Ó, passou na lombada, a valeta, deu esse barulho aí, essa vibração, né? Parecendo que tem uma lata solta. Pensa que é o protetor de cárter, pensa que é a caixa de direção, pensa muitas coisas. Mas esquece de uma delas, que é essa daqui, a pinça de freio. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Ó, como que tá essa pinça, ó o barulho, ó. Isso é folga, pessoal, ou desgaste nos pinos deslizantes. E pode ser também que falta molas aí. Desmontamos aqui, tiramos o pino inferior para mostrar para vocês. Já de cara detectamos que falta uma mola aqui, ó. Uma molinha que vai nas pastilhas. Mas o maior causador, óbvio que a gente vai pôr um kit, pôr das molas novas, as chapas aqui onde desliza as pastilhas. Tem tudo isso aqui pra gente tá trocando, ó. Olha aqui, ó. Mas o que eu quero mostrar, eu vou colocar o pino antigo, ó. Eu tirei ele. Olha como que tá a folga desse pino, ó. Olha só. Sambando bastante. E aqui o pino novo. Ó. Ele já entra um pouquinho mais travadinho. E olha a diferença. Zero folga, galera. Então isso acontece devido a desgaste nos pinos deslizantes. Então tem que estar comprando os dois pininhos novos. Os pininhos vêm um pouquinho maiores, mas você ainda tem que vir fazendo um pequeno ajuste nele para ele casar certinho aqui, né? E eliminar essa folga. Depois de substituir pinos, instalação das molas corretas, né? As duas que vão aqui, as chapas deslizantes. Cadê a folga da pinça, galera? Ó. Ah, e a aplicação silenciadorzão, ó, azul aí, para ajudar a fixar ainda mais as pastilhas na pinça. Show barulho! Aqui não tem mais barulho de freio, galera. Essa é a dica que eu deixo para vocês estar resolvendo esse inconveniente muito comum em alguns carros da Nissan. Fechou? Galera, um serviço que nós estamos realizando aqui na nossa Livina é a descarbonização dos dutos do cabeçote referente ao coletor de admissão. Aqui é o serviço concluído. Olha só, posicionar bem a iluminação. Aqui é o duto carbonizado. Então, ou seja, o antes e o depois. Utilizamos para o processo, tem essa maquininha aqui de jateamento portátil. Além dela temos uma outra opção também. E usamos, pessoal, um produto para jateamento não prejudicial para o motor. O que seria? Casca de nozes, milho, conseguiu um milho bem ralinho, né, bem fininho, e casca de azeitona, azeitona triturada, o caroço da azeitona triturada. Por que tem que ser esses materiais? Não pode ser, por exemplo, o óxido de alumínio, a granalha de ferro, ou até mesmo a microesfera de vidro. Que esses materiais, pessoal, são altamente abrasivos para o motor. No processo de jateamento, se ficar qualquer resíduo, por exemplo, ficou um resíduozinho de casca de nozes, a casca de nozes, a hora que ela entrar na câmara de combustão e houver a combustão, ela será queimada e virá pó, será extraída pela exaustão, ou seja, pelo escapamento do carro. Isso aqui é uma técnica que eu vi sendo utilizada lá fora e trouxe para cá. Até importei essa pistolinha e estou fazendo aqui. Então é um serviço ideal aí para pessoal que tem linha TSI, diversos outros carros que carbonizam, né? Por exemplo, esse carro aqui em questão carboniza muitos dutos e isso atrapalha até na atomização do combustível. Você tem uma ideia, o duto carbonizado aqui atrapalha até mesmo o consumo do carro e tem que estar fazendo essa limpeza. Aí eu estou fazendo esse processo para justamente entregar essa qualidade aqui, deixar o duto bem limpinho, sem precisar ficar gastando muito descarbonizante. Sem contar que com o descarbonizante, né, a gente não consegue obter esse resultado, a não ser que gastar muito descarbonizante. Aqui não, eu encho esse reservatório aqui dessa pistola,
e já consigo fazer, para vocês terem uma ideia, os 4 dutos aí. Se faltar, vai faltar pouco para fazer o quarto, mas 3 aqui eu garanto para vocês que eu consigo descarbonizar bem. Galera, vamos trocar também as velas de ignição. Eu já vou largar uma dica para vocês. A vela desse carro originalmente é feita pela NGK, tá entrando a NGK, vela de lítio. A dica que eu quero deixar é a seguinte: aqui as 4 velinhas usadas, aqui uma velinha nova, as outras 3 já foram instaladas. Olha isso aqui, ó. Notem, ó, não é de hoje que eu venho dando essa dica, já tem muitos profissionais que já vêm até colocando ela em prática. Eu vou mais uma vez estar reforçando ela. Pessoal, comprem graxinha de cobre. Isso aqui é uma graxa de cobre, vocês compram. A minha eu sempre compro pelo Mercado Livre, que não tem loja próxima que vende, então aconselho, vejam no Mercado Livre. Graxa de cobre é uma graxa que, além de aumentar a condutividade, ela suporta altas temperaturas. Aqui, como a vela de ignição chegou a uma temperatura bem alta, tem que ser uma graxa que aguenta o pau, aguenta o cacete. Então por isso que tem que ser uma graxa de cobre. A finalidade dessa graxa aqui, galera, é proteger a rosca, evitar que venha oxidar, evitar que venha engripar e até mesmo facilitar retiradas futuras. Por que isso? Ainda mais nos dias de hoje, pessoal, que a gasolina tá bem cara, o valor dela tá bem alto, o pessoal tá sendo muito etanol. O etanol, querendo ou não, ele colabora. Tem muita água, ele colabora para a oxidação. E por mais que a vela tenha um tratamento, por mais que ela resista, é aquele ditado: água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Chega uma hora que o tratamento que tem aqui na vela não resiste e tem a corrosão. E pessoal, tem vezes que tá com tanta corrosão que na hora de tirar a vela chega até quebrar. A costela que acaba quebrando. Aí tem que sentar e chorar e se esforçar para tentar arrancar essa vela do cabeçote. Caso contrário, tem que remover o mesmo. Então, comprem essa graxinha, invistam nela, essa graxa, e faz isso aqui, ó. Que se o tratamento original da vela falhar, ou seja, essa graxa aqui secar, parar de proteger, ainda temos a vela. Vela de lítio, pra vocês terem uma ideia, andam sendo substituídas, não é nem pelo desgaste aqui do eletrodo. Quem é reparador sabe do que eu estou falando. É justamente pela rosca estar oxidada. É um risco muito grande estar colocando uma vela desse tipo, que ela pode travar e simplesmente não conseguir mais retirar, né, numa futura, nenhuma eventual manutenção. Então, essa é a dica que eu quero deixar. Aqui eu já coloco ela na seringuinha, ó, bem prático. Isso aqui, para quem está interessado em copiar a ideia, isso aqui é uma seringa veterinária. Aí tem as agulhas de 2, 3, 4, diversos tamanhos. Coloco dentro da seringuinha, ó. Vem aqui, passa no fio de rosca, espalho certinho e tá feito o tratamento aqui, a proteção extra para vela. E a outra dica que eu quero deixar, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui, pessoal, acho que é uma das peças automotivas na atualidade que mais sofrem falsificação. Tá entre o top 10 aí das peças mais falsificadas. Então toma bastante cuidado. A vela baratinha que você compra aí na internet, que tá com preço bem atraente aí, né, bem abaixo do valor do mercado, que pode se tratar de uma falsificação. Tome muito cuidado. Ó, essas 4 criancinhas aqui, ó, bonitinhas, pequenininhas. Olha aqui, ó. Olhem bem, ó. Podem acabar com o seu motor. Recentemente eu recebi aí uns vídeos no WhatsApp aí. Um rapaz comprou um joguinho de vela, acho que se não me engano, no Mercado Livre, com um Civic SI da NGK. Eram falsificadas e por conta das velas, ela derreteu e se soltou isso aqui, ó. Ele perdeu o motor do Civic SI dele. Pra vocês terem uma ideia, hein? Então tomem bastante cuidado. Aqui, galera, eu compro diretamente de um distribuidor que foi me indicado pela NGK. Eu liguei na NGK e perguntei qual o distribuidor mais próximo. Como nós já comercializamos peças, nós já não compramos diretamente mais de autopeças. Alguma coisa ou outra nós compramos.
Eu estou comprando diretamente do distribuidor e eu tenho a certificação pela própria NGK que esse distribuidor ele comercializa produtos originais da NGK. Então eu vendo aqui velas originais, isso eu garanto, tem a nota fiscal, tudo certinho. Então tomem bastante cuidado, tá? E assim, nota fiscal não quer dizer hoje mais nada, porque o pessoal está conseguindo emitir até nota fiscal de vela falsificada. Não sei como, mas está conseguindo. Não sei se é nota falsa, etc. Mas não vem ao caso citar isso agora. Mas a dica que eu quero deixar é isso aqui, ó. Tome muito cuidado com velas de ignição, né? Peças de modo em geral, tome muito cuidado ao comprar, porque o mercado está complicado. Ainda mais agora no período de pandemia. Esse que agora na pandemia agora teve diversos cursos de como lesar o próximo, que aumentou demais, pessoal, aumentou demasiadamente. Golpes, o pessoal vai estar só sofrendo golpe, está sofrendo furto, está sofrendo roubo. Parece que nessa pandemia criaram cursos de como enganar o próximo, como roubar o próximo, como furtar o próximo, que está terrível, é demais. Mas a dica foi dada, cabe vocês tomarem cuidado e pôr isso na consciência. Bom, galera, uma queixa do Luiz, dono da Livina, que na primeira partida, né, quando o carro estava bem frio, ele pegava e ficava falhando um pouquinho, oscilando a rotação. E quente, uma dica que eu dou para vocês: o carro chegou na oficina, antes de iniciar qualquer serviço, dá uma voltinha no carro, ver como ele está se comportando, tá? E depois de finalizar o carro, anda novamente. Na volta de avaliação que eu fiz, eu consegui sentir um falhamentinho no carro. Testamos as bobinas em bancada, ok. As velas de ignição com desgaste e oxidação. Porém, partimos para avaliar os injetores e, para nossa surpresa, olha isso aqui, ó. Deixa estabilizar. Mas olha a diferença de equalização dos injetores, ó. Esses dois aqui estão dando a mesma medida. Olha esses dois aqui, os injetores bem obstruídos, galera, bem entupidos aí mesmo. Agora a gente vai entrar com banho ultrassônico. Isso aqui é uma cuba ultrassônica aquecida. A gente primeiro faz o aquecimento dela, tirar os reparos nos filtrinhos antes. E aí a gente vai ver se consegue equalizar esses injetores, chegar numa tolerância aí aceitável. Mas fica a dica aí, ó. Tá com a Livina dando umas falhadinhas, ó. Já fez de tudo e esqueceu de dar uma olhada nos injetores. Tá aí, ó. É a maquinona que tá à venda, viu, galera? Essa KXC aqui. Eu vou vender ela para comprar uma outra. Ó, galera, depois de algumas horas na hidromassagem aí, né? No banho aquecido, brincadeiras à parte, na cuba ultrassônica aquecida com uma frequência boa, a gente está mandando um contador de tempo aí nele, né? Que a gente simula, ó, rotação, milissegundo do injetor, que legal, ó. Vedação, ó, para ver se o injetor está com a estanqueidade boa, olha lá, não pode pingar. Soltei. Bom, vamos agora aqui em Auto Check. Auto Check, fechei aqui. Vamos dar início. Pressãozinha 3 bar. Bacaninha. Estrobo ligado. Vamos ver agora se os bichão equalizou. Esses deu trabalho, hein? Melhor maneira, pessoal, para estar limpando o injetor é isso aqui, ó. Cuba sônica aquecida. Cara, é fantástico. Com a convencional já dá trabalho. Aliás, com uma aquecida dá trabalho. Imagine se fosse uma convencional sem aquecimento. Os bichos estão injetando até mais, ó.
E eu não fiz só nos dois não, tá? Já que vai um, vai todos. A gente lava os 4 injetores. Olha isso, galera. Olha a quantidade que eles estão injetando. Até mais que o teste anterior. Mesma pressão, 3 bar. Mas olha a equalização. Esse aqui ficou 1,5 ml abaixo. Tolerável. 4 ml. Até 4 ml é tolerável. Mas olha isso aqui. Agora é fazer uma limpeza externa no injetor. Recomendo o banho ultrassônico que a gente dá só na ponta. A gente não mergulha o injetor. Agora a gente faz uma limpeza externa com descarbonizante, limpa contato e entra com os reparinhos novos. Ó, aqui tá minha gavetinha de reparinhos, ferramentas aqui para trocar os reparos, que tem reparo de praticamente todos os injetores no mercado. Isso aqui é uma ferramenta para sacar os filtrinhos, ó, tem filtrinhos até para bico GDI, ó, tem os bicos GDI ali, ó, os reparinhos GDI da linha TSI. Que é os Delphi, ó, o filtrinho dos bicos Delphi, que é bem difícil de achar, a gente tem aqui. E a maioria é DS, a maioria não, aqui é reparo DSC e DS, mas a grande maioria é DSC. Uma marca muito boa para reparo de injetor, né? Olha aí, galera, os injetores prontos. Trocamos até esse reparinho daqui, ó, que segura o O-ring. Ó, acho que deu para pegar, né? Filtrinho. Os anéis O-rings, 0 bala. Aqui os reparinhos velhos, ó, filtrinho e tudo. Todas as peças nós apresentamos o cliente no final para ele ver tudo que foi feito. Mas olha como ficaram lindos, ó, bem limpinhos, tudo certinho. Injetores fabricados pela Bosch, né? Chique demais. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, never knew she's so bad. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, never knew she's so bad. Galera, eu aprendi que devemos sempre entregar além das expectativas, devemos se dedicar e fazer tudo com carinho. Tá? Tem uma coisa que eu vou mostrar para vocês, não tinha nada a ver com o meu serviço, porém fizemos a remoção do protetor de cárter para soltar aqui a capa aqui do para-barro, vou ter acesso a algumas coisas ali, e notei que o protetor estava com uma adaptaçãozinha. Então o que eu fiz? Ó? Isso aqui é uma ferramenta para aplicar rebite de rosca, que é esse carinha aqui. Eu vou mostrar para vocês. Estava uma chapinha com prisioneiro adaptado, que é o pessoal usa para adaptar protetor de cárter. Eu simplesmente, pessoal, resolvi colocar essas porcas a rebites aí para ficar uma coisa mais original, ficar um servicinho melhor e dentro das minhas expectativas. E além disso, vai com certeza suprir as expectativas
do Luiz. Então essa é a dica que eu dou para vocês. Entreguem sempre, sempre façam a mais do que foi combinado. E somente assim, pessoal, você mostra o seu diferencial no mercado. Aqui eu tenho meu kitzinho, olha das porcas arrebites, parafusos, as matrizes da ferramenta, arruelas, ó, tudo certinho. Olha como tava. Isso aqui é o antes, uma chapinha que eles colocam por aqui até chegar lá no buraquinho. Esse aqui é o depois, ó. Gostou? Fica a dica. E aí, galera, turbina funcionando, siliconando já os plásticos. Agora a gente vai estar aplicando o descarbonizante via tanque. Descarbonizamos o coletor pelo processo como eu mostrei no vídeo para vocês. Agora a descarbonização interna para a carga desse produto aí da Tirreno. A gente vai fazer também uma higienização interna via ozônio aqui do ar condicionado. A gente trocou o filtro de cabine. Depois eu vou até mostrar para vocês o que fizeram com o filtro de cabine antigo, além de ser um fio de baixa qualidade. E é isso. Agora dá uma volta a teste, avaliar a situação do carro, ver como ficou, porque nós substituímos os amortecedores traseiros, né? Estavam estourados, aí vazou óleo e o carro estava dando uma batida. Agora eu vou testar e ver se cessou. Com certeza aqui está garantido. A gente fez o teste com a marretinha posterior ao serviço. Aqui já parou o barulho chato que estava dando, que era devido à folga nos pinos da pinça. AC segue higienizando. A máquina está lá dentro. Máquina geradora de ozônio, né? Autossanização. Aqui está o filtro de cabine. Além do filtro estar mal encaixado, cortaram, né? Esse filtro aqui tem uma sobra dele aqui, ó. Pode ver que arrancaram fora. Tava dessa forma. É um filtro assim de uma marca que particularmente eu não gosto de usar. Não gosto de estar usando. A gente agora colocou, ó, pode ver que ele tá um pouquinho até sujo. Mas por conta disso aqui, ó, por conta de estar mal encaixado lá na gavetinha, provavelmente passou muito ar não filtrado aí. Entramos com o da marca Tecfil. O melhor conseguimos aqui no nosso distribuidor. Mas todos os outros, pessoal, o filtro de combustível foi um da Mali. Mali, para quem não sabe, fabrica os filtros originais da linha Honda. Filtro de óleo foi um da Fran. Óleo e isso, filtro de óleo foi Fran. Fran, para quem não sabe, faz os filtros, né? Sogef, Purify, faz os filtros da linha Fiat. O carro da Fiat certificado com o filtro deles. E o filtro de ar também estava dessa marca aqui. Já tinha passado muito ar não filtrado, porque ele não dá um encaixe muito preciso. Nós entramos com o filtro da marca Mali. E tá um pouquinho, vou mostrar para vocês, ó. Isso aqui é a embalagem do filtro de cabine. Filtrão de cabine que nós usamos aí. É o código dele, ó. ACP 728. Filtrão de óleo, franzão, Sogef, PH 6607. Fluido de freio DOT 4 LV classe 6 Tirreno. Velões de irídio NGK. Filtro de ar do motor Mali, ó, LX 1631. Amortecedor, entramos com 2 Monroes na traseira. Filtro de combustível da Mali. Óleo do motor, usamos um da marca Elion. Uma lâmpada de farol que substituímos, junto do coletor. O kit de reparo das pinças. Os coxins dos amortecedores traseiros. Bastante itens aí. Foi nessa revisão, que é o fluido de freio que saiu. A gente deixa tudo aqui para no final tá mostrando aí pro proprietário, Luiz. Espero que o vídeo tenha sido bacana, que vocês tenham curtido bastante esse vídeo aí. Quero contar com o like de vocês, como eu já falei, contar com o comentário, compartilhamento. Você que está chegando agora no canal, acabou de conhecer o canal, já larga a inscrição aí pra gente aí, isso ajuda muito. E pessoal, preciso disso, preciso desse incentivo por parte de vocês para mim continuar cada vez mais movimentando e soltando vídeos aí para agradar a todos. Fechou? Tamo junto, agradeço a todos,
Até o próximo vídeo.